Pessoal, aqui é a cidade, tá? Aqui é o doutor, pra gente. Mas a gente não vai usar isso aqui agora. Aqui é onde a gente compra os suprimentos. A gente vai vender aquela ali, ó. E vai comprar esse trevo. A gente vai pegar aqui essas moedinhas. Vamos ver o que é que ela quer. Encarregada das armas. O dinheiro nosso não dá para comprar. Vamos com essa mesmo. Jardins de entrada. Partiu para a gameplay. Pessoal, aqui é um game de plataforma, tá? Caramba, que cara burro. Lá embaixo nada, não sou bobo. Ah, pensei que tinha. Puxa, que sorte. Não esquece de deixar o like aí, rapaziada. Fortalecer o canal, se inscrever.